pessoal, agora vamos recortar. Vamos botar a fogueirinha. Vamos embora, pessoal. Agora é colar aqui. Olá. Colocar um pouquinho de cola. Todas colinhas. Um pouquinho de cola. Aqui também. Pessoal, agora vamos montar o fogo. Agora vamos montar o fogo. Vamos colar agora. O negocinho. Vamos colar agora. O negocinho. Aqui. Eu já vi o pouquinho. Pronta! Espero que vocês tenham gostado da nossa fogueira. Ficou maravilhosa! Será que o pessoal gostou? Sim! Se você gostou do vídeo, deixa o like, inscreve no canal aqui, pessoal, galerinha! Tchau!